Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui na Praia da Doutora em Propriá, Sergipe. Estamos aqui filmando um pouco aqui da prainha da Doutora. Mostrar aqui para vocês toda a paisagem aqui da Praia da Doutora. E você que é do nosso canal, curta, compartilhe e ativa o sininho, beleza? Mostrar aqui toda a paisagem aqui da Praia da Doutora aqui em Propriá, Sergipe, no Baixo São Francisco. Mostrar aqui para vocês. Praia da Doutora que fica muito visitada no Baixo São Francisco, um dos pontos atrativos turístico de banho em Sergipe, aqui em Propriá, no Baixo São Francisco, é essa Praia da Doutora, beleza? Mostrar aqui para vocês aqui, tá um pouco tímido ainda, 10 horas, mostrar aqui para vocês toda a área da Praia da Doutora. Então é isso aí pessoal, estamos aqui em Propriá, Sergipe, na Praia da Doutora, um dos pontos turísticos de Sergipe, de Propriá, do Baixo São Francisco, no norte de Sergipe. Para você visitar aqui, um local muito bom, um local muito maravilhoso, aqui de banho, para a gente poder se divertir e apreciar a natureza do Rio São Francisco aqui em Propriá, Sergipe. Então, vamos encerrar o vídeo por aqui, não esquece de acessar o nosso canal, curtir e compartilhar. Então é isso aí, beleza? Valeu a todos. Deixa eu ver aqui. Então é isso aí, gente. Quando vocês virem para o Baixo São Francisco, aqui na Praia da Doutora, não se esquece de passear no Barco do Flamengo aqui. Aqui na Praia da Doutora, em Telha, Sergipe, Propriá, Sergipe, tá bom? Então é isso aí, galera. Não esquece de compartilhar o nosso vídeo, curtir e se inscrever, beleza? Valeu a todos.